pessoal. Bem-vindos para o segundo bloco de hoje. Vamos começar então com o bloco intitulado Ferramentas para Conservação. E a primeira palestra é do professor Felipe Toledo sobre espécies desaparecidas. O professor Felipe Toledo tem graduação em licenciatura e bacharelado em ciências biológicas, mestrado e doutorado em zoologia, todos realizados pela Unesp, que é a Universidade Estadual Paulista, e atualmente é professor, livre docente e curador do Museu de Diversidade Biológica, coordenador e curador da Fonoteca Neotropical, professor da pós-graduação em ecologia e chefe do Departamento de Biologia Animal da Unicamp. Obrigada pela presença de todos, obrigada, Felipe, e uma ótima palestra. Olá, pessoal, espero que todos estejam bem, porque hoje o assunto da palestra não é muito animador. Vamos falar das espécies desaparecidas dos anfíbios no Brasil. Meu nome é Felipe Toledo, sou professor da Unicamp, e boa parte do que vocês vão ver aqui tem a ver com as pesquisas que são desenvolvidas no nosso laboratório. É claro que muitas espécies foram extintas no passado. Vários grupos de anfíbios foram extintos e não existem representantes vivos hoje, né? Atualmente só três grupos têm linhagens com representantes vivos. No Brasil não é diferente. Vários fósseis são descritos todos os anos, especialmente do Cretáceo até o Quaternário. Mas hoje a gente não vai falar desses grupos, a gente vai falar dessas linhagens mais recentes e que estavam divergindo e se diversificando rapidamente nos últimos milhões de anos, né? Um grupo bastante antigo, no sentido de vertebrados, e com o advento do surgimento do homem e do antropoceno, na verdade, esse período, essa época, né, que a gente está, os anfíbios começaram a declinar, talvez mais rapidamente os anuros, que são mais fáceis de perceber, porque eles são conspícuos, né? Não assim crípticos como as cecílias, e mais numerosos, né? Um grupo mais numeroso. A noção de que esse fenômeno estava acontecendo no mundo inteiro, então, como vocês sabem, ocorreu num congresso lá na Austrália, um congresso mundial, em que os alunos e professores e pesquisadores postaram ou apresentaram painéis e palestras mostrando declínios locais na sua região. E aí, observando tudo isso, o pessoal percebeu e falou: bom, mas então não é um declínio local, na verdade, deve estar acontecendo alguma coisa a nível mundial. 3 anos depois desse evento, então foi feita essa primeira reunião de informação, assim, mostrando que realmente em todas as partes do mundo haviam declínios de anfíbios, inclusive no Brasil. Vocês podem ver aí, o Brasil já está destacado com algumas espécies, até uma que eu tive que descobrir aí qual que era a espécie que estava sendo falada. E os declínios não ocorreram só naquela época, né? Antes da década de 90. Atualmente, também existem relatos de declínios, por exemplo, aí com esses gravadores autônomos que os pesquisadores colocam na mesma localidade e amostram anos diferentes. Por exemplo, na Costa Rica, mostrando que o gráfico ficou muito mais azul ou muito menos vermelho, quer dizer que tem muito menos espécies ou indivíduos vocalizando e contribuindo aí para a gravação. Em outra localidade, agora outro país, nos Estados Unidos, também observaram a mesma coisa com o mesmo método. Então, mostrando aí um monitoramento aí de mais longo, né, até 2019, inclusive até recente, nessa pandemia, mostrando que o declínio continuou acontecendo nos Estados Unidos também. E no Brasil, nós acabamos de publicar um estudo mostrando um declínio de uma população de braquicéfalos e correlacionamos essa observação com um ano atípico, né? Com um ano de seca atípica, e a seca faz os anfíbios se aglomerarem perto de folliço úmido. E aí vocês sabem que aglomeração é ótimo para doença, e no caso o quitrídeo deve ter agido mais facilmente, matado esses bichos.
O Brachycephalus, ele é colorido, ele chama atenção, conspícuo, né? É fácil de detectar no campo. Por outro lado, a gente tem também a esquinoquinema, que são essas ranzinhas mais crípticas, camufladas, mais de difícil detecção. E talvez a gente não tenha detectado a mesma coisa com elas, só que nos nossos modelos, como mostra esse gráfico aí, mostram que o padrão, né, de sensibilidade à seca é a mesma para as duas espécies, no caso, dois gêneros. Então, pode estar havendo declínios também, ou mortalidade, né, de outras espécies que a gente não conseguiu detectar no campo. Um outro estudo publicado esse ano também mostra que os anfíbios estão declinando lá no Vale do Ribeira, agora já no sul de São Paulo, e isso foi correlacionado com a elevação da temperatura naquela região. Então, eventos climáticos também, no caso de temperatura agora, e não mais seca, podem estar relacionados também aos declínios recentes dos anfíbios. E é de se notar que o declínio dos anfíbios ele é mais acentuado do que outros grupos de vertebrados, quando a gente compara, ou mesmo quando a gente compara com outros grupos de animais ou vegetais. Os anfíbios, então, estão mais ameaçados do que qualquer outro animal, grupo animal, incluindo invertebrados, e, no caso de plantas, só perde para um grupo de plantas. Então, é o grupo muito que está sendo muito prejudicado nesses eventos. E também outras modelagens mostram que essa velocidade do declínio dos anfíbios está sendo de pelo menos 200 vezes mais rápida do que a taxa histórica, né, dada pelo registro fóssil. E que a taxa de extinção dos anfíbios atualmente é pelo menos 4 vezes maior do que o previsto para uma análise aleatória aqui no Brasil, né? Então, a gente tem um cenário bastante pessimista para anfíbios, resultando então no que tem sido chamado de a sexta extinção em massa, onde os anfíbios são o grupo central. É possível, então, que no nosso texto, o livro dos nossos filhos e netos, tenha já mais uma figurinha ali marcando o antropoceno. O que a gente pode fazer hoje, então, é identificar onde que estão as espécies ameaçadas, e aqui nesse mapa vocês já podem ver que a Mata Atlântica é um ponto importante de espécies ameaçadas, e por outro lado, é também uma região de alta diversidade de anfíbios, né? O Brasil hoje tem mais de quase 1.200 espécies descritas, e pelo menos metade delas se encontra na Mata Atlântica. E aí, as listas de espécies ameaçadas do Brasil mostram também que há uma piora no número de espécies ameaçadas. Então, vejam aí que existem listas globais, nacionais, estaduais ou até mesmo municipais. Se a gente pegar as listas estaduais, vejam que algumas foram feitas por mais de um ano, a do Espírito Santo, São Paulo, por exemplo. E no caso do Espírito Santo, que é o gráfico de cima, a gente pode ver que o número de espécies ameaçadas passou de 10 para 20, ou seja, dobrou o número de espécies ameaçadas. E quando a gente pega a lista de São Paulo, ao longo de todos os anos, dessas quatro listas, a gente vê que o número de espécies extintas em 2008 para o estado era uma só, e em 2016 passam a cinco, ou seja, quintuplicou o número de espécies extintas no estado de São Paulo, mostrando que a situação está ficando cada vez pior. O mesmo a gente observa na lista nacional. Então, veja aí, existem quatro listas nacionais e a primeira delas continha apenas uma espécie, o Paratelmatobius geigeri, e só listado como ameaçada, na verdade. Na de 2003, a gente tem pela primeira vez uma espécie dada como extinta, que é a Phrynomedusa fimbriata. Permanece assim até hoje. Em 2004, a gente tem a primeira espécie classificada como CR-PEX, quer dizer o quê? Criticamente ameaçada, provavelmente extinta. E, se a gente compara as quatro listas, a gente vê que o número de espécies ameaçadas aumentou drasticamente, certo? De 1 para 44 na última lista.
E também aquela espécie Cimbalum, Boana cimbalum, que estava como provavelmente extinta, agora na última lista vai passar a extinta. Então aí a gente vai ter então duas espécies nacionalmente extintas. E várias criticamente ameaçadas, provavelmente extintas, né? 15 aí, vocês estão vendo. Isso pode dizer que numa próxima lista, algumas dessas, a gente já tem mais informação para confirmar a extinção. E aí a gente tem um cenário aqui, também das listas brasileiras, né? Mostrando que o número de dados insuficientes diminuiu, foi de 12 para 16, de agora 9% das espécies, o que é bom. Mas o número de criticamente ameaçadas passou de 1 para 2, agora 3% das espécies, o que é muito ruim. Lembrando que 3% de espécies em 2003 não é o mesmo que 2018, porque agora a gente tem muito mais espécies descritas. E aí, então, quais são as causas, né? As causas são múltiplas. Eu listei aqui algumas que eu acho prioritárias, né? Poluição, patógenos, destruição do habitat, mudanças climáticas, espécies invasoras, não só de anfíbios, né? E falta de educação, que é um outro fator importante aí na questão dos anfíbios. E tudo isso é correlacionado com o quê? Com essa explosão da população humana no planeta. Então, veja que o mês passado a gente passou de 7,9 bilhões de pessoas no planeta Terra. Isso aí é muita gente. Na verdade, a gente está. Vejam que esse gráfico é de 2011, quando a gente chegou a 7 bilhões. E eu acho que a gente vai chegar a 8 bilhões antes de 2024, que era a previsão naquela época. Então, se a população humana está crescendo assim de maneira exponencial, a gente pode prever também que as extinções vão estar acompanhando isso, porque tudo que essa população precisa é consumir os recursos do planeta. E isso, obviamente, vai ter impactos negativos para a biodiversidade. Então, vejam aí uma curva da extinção, que está mais escura, e a curva da população humana, altamente correlacionadas, né? Se a gente fizesse uma análise, aí ia dar uma reta muito boa. E a gente deve ver isso, então, se a extinção está aumentando assim, a gente deve ver isso nos impactos também. Por exemplo, o tráfico de anfíbios, será que está aumentando exponencialmente? A gente tem trabalhos históricos, aí pelo menos 20 anos de monitoramento do tráfico de anfíbios, e da época do Orkut para o Facebook, são dois trabalhos, né? A gente observou um aumento de 6 vezes no tráfico de anfíbios online. A gente vê também um aumento exponencial no número de espécies invasoras ou introduzidas no Brasil. Veja aí que atualmente a gente já tem 7 espécies introduzidas, invasoras, né? Quer dizer, uma delas a gente não sabe ainda se estabeleceu população ou não, mas o número vai aumentando a cada ano. E também, no caso das doenças, né, as principais são o BD e o ranavírus, ou o RV, também estão aumentando. Veja aí nesse gráfico mostrando aí um aumento do quitrídeo no mundo. Olha só, em 2014 para 2019, 5 anos depois, veja o número de registros que a gente tem para o planeta, né, da presença do quitrídeo, são as bolinhas escuras aí. E aí, a gente detectou várias espécies em declínio ou desaparecidas no mundo todo, e o Brasil se destacou nessa revisão, porque, veja aí, é o único país que tem um gráfico único, só para um país, né? O resto são continentes ou subcontinentes, e porque o Brasil tem um alto número de espécies desaparecidas ou que declinaram por conta do fungo, no caso aqui, associados ao fungo. Então, essa é a vocalização do Oloá Lembrado, e na verdade é o último e único grito dessa espécie, porque hoje você só vai encontrar ela num vidrinho assim. Essa é uma imagem feita lá no Itatiaia pelo Gui. Por que que eu mostrei esse bicho? Porque, na verdade, a gente resolveu mapear todas as localidades onde houveram extinções, né, ou que contêm espécies que desapareceram, e tentou relacionar isso com o quitrídeo, né? Fez um estudo histórico
aí depois colocando num gráfico aí, mostrando que é uma maior taxa, um maior número de populações foram extintas ali no final dos anos 70, meio dos anos 80. E a gente olhando boquinhas de girino, mais de 32 mil girinos analisados em museus, mostrou para a gente a distribuição do fungo no Brasil como um todo, mas também ao longo dos anos, né, das décadas, por exemplo, aqui só selecionando a Mata Atlântica. Isso fez permitiu a gente fazer uma análise de correlação espaço-temporal, mostrando que realmente o quitrídeo tinha a ver com o declínio dessas populações. Vocês olhem aqui a linha vermelha, mostra um aumento do quitrídeo exatamente quando tem um pico de extinções dos anfíbios. Então, com base nesses dados, a gente chegou a apresentar a primeira evidência de que o quitrídeo estava impactando populações da Mata Atlântica. E vejo que no mundo, aí a gente tem um gráfico agora menor, que é um gráfico do mundo, também tem um padrão similar. Então, também teve um pico de extinções no mundo, mais ou menos na mesma época que aqui no Brasil. E esse estudo foi interessante porque até então, várias partes do mundo tinham declínios enigmáticos, que são as partes em vermelho ou rosa nessa figura. E ao longo do tempo, todas essas áreas onde os declínios eram enigmáticos, quer dizer que a gente não sabia a causa, foram sendo correlacionados com o quitrídeo, o BD. Então, na Austrália, no norte da América do Sul, na América Central, né, foi correlacionado com o BD, e depois no nosso estudo também a Mata Atlântica entra para essa lista aí, resolvendo um pouco essa questão de declínios enigmáticos. E aí a gente tem então agora novos dados, né, novas informações. Por quê? Porque naquela época, em 2017, quando a gente fez esse primeiro estudo, a gente analisou as populações e só que não teve assim um acesso completo às coleções, aos museus para conseguir mais informações sobre as populações. Então, recentemente a gente voltou a esse tipo de análise. E agora fazendo uma triagem mais robusta dos declínios dos anfíbios, a gente chega então que na informação de que o que a gente tinha reportado era pelo menos da metade do que aconteceu. Ou seja, a gente reportou 73 populações que declinaram ou estão desaparecidas naquela época, só que a gente tem informação de quase 170 populações, na verdade, de mais de 100 espécies que sofreram algum tipo de declínio na Mata Atlântica. E veja aí, são muito mais localidades também no, na figura da direita do que na figura da esquerda, que eram apenas 10 localidades. Um conjunto, né, de 10 localidades, e aqui a gente tem muito mais localidades. Então, a gente está aí preparando um estudo novo. E para vocês entenderem como que a gente faz, é o seguinte: a gente. Primeiro parte do princípio de que estamos trabalhando com populações que declinaram, né? Então todas as populações declinaram. Se elas declinaram, a próxima pergunta é: ela desapareceu? Sim ou não? Ou ela ainda é possível encontrar indivíduos daquela população? Depois a gente pergunta se a população foi reencontrada, se ela desapareceu ou se ela recuperou abundância, se ela declinou em abundância somente, né? Então isso pode ser também sim ou não, para cada um dos casos. E depois a gente tenta juntar a informação de quando essas coisas aconteceram, quando que a população declinou, quando que ela realmente desapareceu, quando que ela foi reencontrada ou quando que ela recuperou. Então a gente tenta também com informações de pesquisadores, com informações de museus, tentar reunir essa informação. E aí tem alguns exemplos aqui para vocês, alguns que vocês talvez conheçam, mais recentes, né? Esse Brachycephalus bufonoides foi encontrado depois de 106 anos. Quer dizer, o último indivíduo era de 1909 e depois o primeiro reencontro foi em 2015. Pode ser argumentado de que a localidade não foi explorada nesses últimos 106 anos. E então pode ser que seja isso, e não, na verdade, que a espécie tenha declinado. A gente pode discutir. Outras
localidades foram muito bem estudadas. Por exemplo, a Phantasma rana bocainensis, a gente tem um último indivíduo coletado em 1968, e depois, desde então, várias expedições foram feitas na Serra da Bocaina por vários pesquisadores, e mesmo assim nunca encontraram a espécie, até mesmo buscas direcionadas para a espécie existiram nessa localidade, no rio tipo e tal. E apenas em 2016, um fragmento de DNA foi reencontrado dessa espécie. Então, possivelmente, ela ainda esteja por aquele riacho. Mas vejam que não existe foto dessa espécie em vida. A única coisa que a gente tem é uma sequência de DNA. E a Oloada embradei, por exemplo, era uma espécie abundante e até 1984, quando foi o último indivíduo coletado, e desde então, apesar de buscas, não é encontrado nenhum indivíduo. Então, era uma espécie abundante, não era muito difícil de encontrar, porque os lotes em museus são grandes, e faz mais de 37 anos aí que a gente não encontra essa espécie. Ela é considerada desaparecida. Vejam que os critérios que a gente usa não são os mesmos da lista de espécies ameaçadas, porque o que a gente chama de desaparecido não é necessariamente extinto. Então, não dá exatamente para fazer um confronto direto entre as duas listas, tá bom? E aí a gente tem, então, o resultado preliminar desse nosso novo levantamento, aí mostrando que em 1979 a gente tem o maior número de declínios, tem um pico de declínios e depois isso vai diminuindo, tá? Então, a parte verde do gráfico. E a gente aumentou aqui com a que chama-se de efeito Lázaro, que são as redescobertas dessas populações ou espécies. Então, algumas populações são reencontradas ali a partir da década de 90, e o tempo médio para se reencontrar uma população ou espécie desaparecida foi de 30 anos. E depois a gente fez um outro estudo, mostrando aí, tentando correlacionar o número de professores ativos trabalhando nos estados em questão. Então, a gente veja aí que o número de professores vai aumentando ao longo dos anos, e aí o gráfico está ordenado por ano. E o número de sapos coletados e depositados em museus. Então, existe uma correlação positiva lá no começo, em verde, antes do declínio dos anfíbios, e depois do declínio dos anfíbios, em amarelo. Mas existe uma época aí, coloquei exatamente o pico de extinção dos anfíbios, a gente tem uma queda nas coletas. Então, isso refletiu também no museu, e aí não só daquelas espécies, olha que interessante, de todas as espécies. Ou seja, a abundância geral dos anfíbios diminuiu nessa época em que houve um declínio acentuado dos anfíbios. E ali o ponto mais baixo, o ano que teve menos coletas foi 1979, que também foi o ano que teve o maior número de populações desaparecidas. E o que a gente quer, então, é juntar esses trabalhos, de publicar um trabalho aí fazendo essa revisão dessas populações desaparecidas, apresentar um banco de dados que todo mundo possa acessar as informações sobre as populações desaparecidas, e eu acredito que isso vai ser muito útil para pesquisa, mas também para elaboração das listas de espécies ameaçadas, para os planos de ação nacional, né, os PANs, para políticas públicas de várias formas, e também deve servir para trabalhos de extensão e educação ambiental, que a gente precisa bastante também. Não para por aí, porque o futuro também não é muito animador para os anfíbios. A gente tem estudos mostrando que o aumento do nível do mar pode impactar os anfíbios no futuro, e também o aumento na concentração de gás carbônico atmosférico deve impactar negativamente várias populações de anfíbios. Então, ainda existem várias ameaças, né, que podem atuar em sinergia, inclusive, com as ameaças já identificadas no passado. Assim, conto com vocês nessa missão de preservação dos anfíbios, e mais informações aí podem ser encontradas no nosso site, e a gente pode conversar aqui também logo mais. Muito obrigado.
Carol, você está muda. Perdão, gente. Então, voltando tudo, muito obrigada pela palestra, professor Felipe. Parabéns pelos trabalhos. E agora a próxima palestra será sobre DNA ambiental com a Carla Lopes. A Carla possui licenciatura e bacharelado pela Universidade Estadual de Londrina, mestrado em genética e biologia molecular e doutorado em ciências pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Atualmente é bolsista de pós-doc na Universidade Estadual Paulista e tem experiência na área de genética de populações, genética da conservação e DNA ambiental. Obrigada pela presença e uma ótima palestra. Pessoal, bom, primeiro eu queria agradecer aos organizadores do evento pelo convite para dar essa palestra e hoje eu vou apresentar para vocês um pouquinho dos dados que a gente tem realizado, tem obtido aqui no Laboratório de Herpetologia, na Unesp de Rio Claro, desde 2014, e a gente tem utilizado o DNA ambiental para monitorar anfíbios, principalmente na Mata Atlântica. Então, a primeira coisa, eu vou dar uma introdução geral para vocês a respeito do que é o DNA ambiental e os metabarcodes. E falar de metabarcodes é muito difícil sem tocar no assunto do DNA barcode. Então, já é bastante conhecido, mas enfim, seria uma técnica onde a gente tem um pequeno fragmento de DNA que ele é utilizado de forma padronizada. Então, as diferentes espécies, elas têm sequências específicas para esse fragmento de DNA e que serviriam como exatamente um código de barras. Elas têm a identidade daquela espécie e, através desse fragmento de DNA, a gente consegue distinguir essas diferentes espécies. E uma vez que a gente tem as sequências dessas espécies, a gente coloca essa informação disponível, esses dados disponíveis em bancos públicos de DNA, de sequências de DNA, onde qualquer um pode ter acesso a essas sequências. Então, o princípio seria basicamente: eu tenho um indivíduo, eu vou coletar uma amostra de tecido desse indivíduo, então pode ser uma amostra de músculo, de algum órgão, uma amostra de sangue ou de saliva. Vou extrair o DNA dessa amostra do tecido desse indivíduo, vou amplificar esse DNA utilizando primers para amplificar especificamente a minha região, o meu fragmento de DNA, que seria o código de barras. Esse DNA vai ser sequenciado através do sequenciamento Sanger, que é o sequenciamento mais básico e clássico utilizado atualmente. E com essa sequência desse espécime, desse indivíduo, eu consigo fazer o meu trabalho de posicionar esse indivíduo numa filogenia, fazer trabalhos de evolução, de ecologia, enfim. Essa então seria a ideia básica do barcode. Só que, naquele caso, do barcode, eu estou falando de um indivíduo específico, de uma amostra específica sendo analisada isoladamente. E se eu quiser trabalhar com uma amostra complexa, uma amostra ambiental, uma amostra, por exemplo, de solo, uma amostra do ar, amostra de água de rio, amostra de água do mar, essas amostras, elas são compostas por vestígios de DNA de todos os organismos que vivem ali. Então, micro-organismos, as plantas, os vertebrados, os invertebrados, toda atividade biológica no ambiente vai deixando traços, vai deixando vestígios de DNA da presença desses organismos. Então, por exemplo, aqui a gente vê um rastro de muco, o pólen das folhas, os cadáveres, pólen das flores, desculpa, os cadáveres. Então, qualquer atividade biológica deixa vestígios de DNA, de células desses organismos no ambiente. Como é que eu faço para analisar essa diversidade tão grande? Então, digamos que aqui eu tenho uma amostra de solo, tá? De um solo qualquer, e eu vou extrair o DNA dessa amostra. Então, aqui nessa minha amostra de DNA, eu tenho todo o DNA de todos os organismos que passaram ali por aquele solo, digamos assim. E eu vou utilizar então o princípio do barcode, né, que seria amplificar uma região que seria utilizada como barcode.
para amplificar o DNA de todos esses indivíduos que eu tenho ali. Óbvio que, dependendo do meu táxon de interesse, esse fragmento de barcode é diferente para cada grupo taxonômico. Vou fazer um sequenciamento de nova geração e depois eu vou comparar as sequências que eu encontrei na minha amostra ambiental com aquelas sequências que estão disponíveis no banco de DNA, no banco de sequências público, que seria a minha base de referência. E aí eu vou conseguir atribuir a taxonomia a cada uma das minhas sequências que eu encontrei na amostra do DNA ambiental. Algumas questões que precisam ser bastante bem pensadas antes de se começar um trabalho com DNA ambiental é a escolha da região do DNA que vai ser amplificado, que vai ser utilizado como barcode. Porque o DNA no ambiente ele está muito degradável, ele fica exposto ao sol, a bactérias. Então, é um DNA que é muito degradado e eu preciso que esse fragmento seja bastante pequeno, assim, dificilmente a gente consegue recuperar fragmentos de DNA muito maiores do que 150 pares de bases. Porém, essa região ela tem que ser variável o suficiente para eu conseguir discriminar taxonomicamente as minhas espécies. Outro ponto muito importante num trabalho com DNA ambiental são os cuidados em relação à contaminação. Porque são amostras que contaminam muito facilmente, porque é uma técnica muito sensível. Então, a gente consegue amplificar o DNA com bastante... Qualquer traço de DNA, qualquer vestígio de DNA é amplificado. Então, a gente tem que ter uma série de cuidados para evitar a contaminação dessas amostras durante a manipulação, a coleta e os protocolos de laboratório. E, além disso, é muito importante que a gente tenha uma base de sequências de referência, não contar só com os dados públicos, porque, por exemplo, no Brasil, onde a gente tem uma diversidade muito grande de espécies, muitas sequências ainda não estão disponíveis nos bancos públicos, então é importante que a gente sequencie o DNA das espécies que provavelmente a gente vai encontrar na nossa amostra. E, além disso, todo o trabalho de DNA ambiental tem uma parte de análise bioinformática muito forte, que é onde a gente vai filtrar os dados, atribuir a taxonomia e poder ter um resultado confiável no final. Quais são as vantagens do DNA ambiental em relação a métodos tradicionais? É uma metodologia que não é invasiva, então eu não preciso coletar o indivíduo, eu não preciso manipular o indivíduo, eu só estou coletando o vestígio da presença dele no ambiente. Eu consigo acessar organismos que muitas vezes são difíceis de acessar utilizando métodos tradicionais. Por exemplo, algumas bactérias elas não crescem em meio de cultura, então não adianta eu coletar a amostra e levar para o laboratório e tentar manter essa bactéria viva no laboratório. E utilizando o DNA ambiental, eu pulo essa etapa de fazer uma cultura de laboratório, por exemplo, eu vou analisar a amostra diretamente. É uma metodologia que não depende da experiência do observador. Então, por exemplo, se a gente faz um método muito utilizado com anfíbios é o monitoramento audiovisual. E isso depende muito do treinamento da pessoa para conseguir identificar a espécie visualmente em campo ou através do canto. Nesse caso, a gente não precisa desse treinamento especificamente. É lógico que tem todo o tratamento dos dados, a forma de fazer a coleta, mas a gente contorna alguns problemas de certas metodologias tradicionalmente usadas. E, além disso, eu consigo fazer a análise de diferentes grupos taxonômicos utilizando uma única amostra. Então, eu consigo compreender a biodiversidade em um ambiente muito complexo. Eu não preciso trabalhar com um táxon de cada vez, eu consigo trabalhar com vários ao mesmo tempo. Então, agora eu vou falar um pouquinho a respeito do trabalho que a gente tem realizado aqui no Laboratório de Herpetologia desde 2014. Bom,
O Brasil é o país que tem a maior diversidade de espécies de anfíbios, tem um pouco mais do que 1.000 espécies já descritas, e mais da metade dessas espécies ocorrem na Mata Atlântica, muitas delas são endêmicas da Mata Atlântica. Só que desde 1970, vários pesquisadores vêm relatando declínio ou até mesmo desaparecimento de algumas espécies, principalmente em regiões montanhosas, espécies de anfíbios associadas aos a riachos de regiões montanhosas. E muitos desses relatos ocorreram principalmente nas décadas de 70 e 80. As causas desses desaparecimentos nessa época e, enfim, até então, estão sendo investigadas. Então, eles podem ter tanto relação com o impacto antrópico, com relação a mudanças climáticas, a perda do habitat, pode ser simplesmente fatores naturais, como competição entre espécies. E ultimamente a gente tem vários trabalhos sendo publicados mostrando que a quitridiomicose é bastante responsável pelo extermínio de muitas populações de anfíbios no mundo inteiro. Só que algumas dessas espécies que desapareceram foram recuperadas, foram avistadas, foram recoletadas posteriormente, demonstrando a importância de monitoramento em longo prazo, iam utilizando um esforço de amostragem e metodologias adequadas para monitorar as espécies. Então, fazendo um levantamento de todas essas espécies que já não são vistas no ambiente ou que têm um declínio muito grande, a gente fez uma lista com 44 espécies. Aqui são as localidades onde essas espécies se encontravam inicialmente. Os indivíduos, o nome aqui das espécies, e aqui vocês podem ver onde foi o último registro dessas espécies. Então, assim, algumas, por exemplo, foram encontradas só para a descrição, por exemplo, em 1910, e outras a gente até consegue encontrar hoje em dia, mas num número bastante reduzido. E aqui estão os pontos de coleta, tá? As localidades onde a gente amostrou. A nossa ideia então foi utilizar o DNA ambiental através de amostras de água, aplicar essa abordagem em amostras de água para tentar detectar o DNA dessas espécies desaparecidas ou em forte declínio. Só que a gente começou a fazer as coletas em 2014, e nessa época. Começou a delinear, na verdade, o projeto em 2014. E nessa época, grande parte dos trabalhos que tinham sido feitos com DNA ambiental até então eram adaptados para as zonas temperadas. Então, os trabalhos eram feitos principalmente nos Estados Unidos, Canadá e Europa. E a gente não sabia se os protocolos que eles utilizavam lá se adaptariam bem à nossa realidade aqui, porque a gente tem uma diversidade de espécies muito maior. As temperaturas são mais elevadas, a exposição da água, do DNA, digamos assim, do DNA ambiental aos raios UV é muito maior. Então, a gente teve a ideia de fazer um projeto piloto na região de Pixinguaba, aqui no litoral de São Paulo, em quatro riachinhos de encosta, que são monitorados há muitos anos pelo professor Márcio Martins da USP. Ele conhece muito bem toda a diversidade de espécies de anfíbios que ocorrem nesses riachinhos. Então, o nosso objetivo é testar a viabilidade do DNA ambiental para monitorar anfíbios nesses riachos de Mata Atlântica. Para isso, a gente fez tanto o metabarcode do 12S do DNA mitocondrial, como buscas audiovisuais. E o que a gente encontrou como resultado é que a maior probabilidade, nossa probabilidade de detecção de anfíbios era maior quanto mais abundante eram as espécies, ou seja, quanto mais indivíduos se tinha no ambiente e os indivíduos que eram mais associados aos riachos, então que tinham os adultos associados permanecendo nos riachos, desovavam nos riachos e os girinos se desenvolviam nesses riachos.
E outra coisa que a gente percebeu com esse estudo é que quanto maior o volume de água filtrado, maior a nossa capacidade também de detectar as espécies, principalmente se a gente fazia várias coletas, várias filtragens de água ao longo desses riachos. Então, esses estudos já foram publicados, já estão disponíveis, né? Nos permitiram perceber que o DNA ambiental é eficiente para detectar os anfíbios na Mata Atlântica, mesmo quando esses tinham baixa densidade populacional. Então, a nossa capacidade de detectar os indivíduos é maior quanto mais abundante for a espécie, mas mesmo as espécies que têm baixa densidade populacional, a gente também conseguiu detectar. E comparado com métodos audiovisuais, a gente percebeu que DNA ambiental conseguia contornar algum dos problemas desses métodos. Então, uma vez a gente sabendo o volume de água que deveria ser coletado, qual o tipo de filtro, o tipo de metodologia que a gente deveria utilizar durante as coletas, a gente partiu então para procurar pelas nossas espécies em declínio e espécies desaparecidas. Aqui estão algumas fotinhas em campo, para vocês poderem ter uma ideia que, assim, dependendo do ambiente, o tipo de coleta que a gente vai fazer é diferente. Então, tudo isso foi estabelecido no projeto piloto. E, como eu disse anteriormente, a gente teve que investir bastante, acho que foi a parte mais difícil do nosso projeto, foi fazer a base de sequências de referência, porque realmente a gente tinha pouquíssima informação disponível nos bancos de dados públicos. Então a gente sequenciou mais de 600 espécimes, o que deu aproximadamente 200 espécies, e inclusive a gente incluiu espécimes que estavam preservados em formol, que o DNA é bastante degradado, porque como a gente está trabalhando com indivíduos que foram coletados há muitos anos atrás, nessa época não se tinha o hábito de tirar tecido para extração de DNA. Então a gente não tem DNA disponível dessas espécies desaparecidas. E por isso a gente precisou emprestar material de museu e extrair DNA de indivíduos que estavam preservados em formol. É lógico que a gente não encontrou só essas espécies que eu vou mostrar para vocês, mas elas eram nossas espécies focais. Então, o que a gente encontrou até então foram quatro espécies em declínio. A gente considerou declínio, espécies que tinham registros de uma abundância muito grande, de populações muito abundantes no passado, mas que recentemente é bastante difícil de encontrar esses indivíduos na natureza. Nós encontramos três espécies localmente desaparecidas. Então, para a gente, uma espécie era considerada desaparecida quando a gente não tinha registro dela há mais de 10 anos. E por que localmente? Porque elas ainda ocorrem em outras regiões, em outras áreas geográficas, mas essas regiões que a gente estava procurando eram justamente as localidades tipos, onde essas espécies foram descritas. E, para nossa surpresa, a gente encontrou duas espécies que são consideradas completamente desaparecidas. Então, o Cyclorhamphus cedrensis, que a última vez que ele foi visto foi por volta da década de 70, e a Megalosia bucainensis, que a gente foi visto pela última vez em 1968, e a gente conseguiu encontrar vestígios de DNA dessas duas espécies nos riachos que a gente coletou as amostras de água. Outro resultado bastante interessante desse projeto é que, por exemplo, para a espécie Sinax penima, que tinha sido registrada pela última vez em 1987, quando a gente foi fazer coleta da água na região onde essa espécie ocorria, na Serra do Cipó, a gente fez toda a filtragem das amostras de água, as cápsulas acabaram e aí deu uma chuvarada, formaram várias pocinhas e um indivíduo apareceu em uma das poças que a gente não tinha filtrado. Então, logo, a gente não conseguiu detectar através do DNA ambiental esse espécime que a gente conseguiu coletar um adulto.
mostrando a diferença de resultado entre corpos de água lênticos e lóticos, porque quanto mais isolado o ambiente, o corpo de água, mais amostragens em diferentes corpos de água eu vou precisar fazer. Já se for um ambiente, por exemplo, como um riacho, em que a água é corrente e às vezes os corpos de água estão conectados, esse DNA ele pode ser transportado e aí a gente consegue detectar o vestígio do DNA mesmo sem que o indivíduo esteja exatamente naquele local onde eu fiz a coleta. Então, isso nos leva a concluir que, assim como outras metodologias, o DNA ambiental ele pode resultar em detecção imperfeita e, por isso, não é uma metodologia para confirmar extinção de espécies. Grande parte desses dados já estão publicados em dois trabalhos, então vocês podem acessar, enfim, e ter acesso aos protocolos que a gente utilizou e o próximo, a próxima etapa desse projeto é utilizar essas mesmas amostras de DNA ambiental que a gente já tem extraídas para tentar detectar vestígios de DNA do fungo causador daquela doença que eu falei lá no começo, da quitridiomicose. Então, existem diferentes cepas desse fungo, algumas são mais virulentas, digamos assim, e aí a gente vai tentar associar a presença ou ausência de espécies desaparecidas no ambiente com a presença e ou ausência de vestígios de quitridiomicose, do fungo causador da quitridiomicose no ambiente. Outro estudo que a gente fez foi utilizando amostras de serrapilheira para tentar recuperar o DNA de espécies que são principalmente do grupo Terrarana, porque não, os anfíbios não têm espécies só associadas a riachos. Tem algumas espécies que ficam principalmente no solo. E a gente, obviamente, também tem uma lista de espécies em declínio ou então desaparecidas desse grupo que permanece no solo. E o que a gente fez novamente foi um projeto piloto em uma região que tem uma riqueza, uma abundância muito grande de anfíbios associados à serrapilheira, na região na Reserva Ecológica de Guapiaçu, no Rio de Janeiro. E a gente utilizou, então, esse conhecimento prévio dessa comunidade de anfíbios da região para tentar desenvolver a metodologia para procurar por esses anfíbios. Esses dados também já estão publicados aqui, nesse artigo. Então, o que a gente fez foi coletar 32 plotes de serrapilheira. A gente fez duas metodologias de extração de DNA diferentes, uma só para utilizar o DNA extracelular, o DNA que está livre no ambiente, e a outra metodologia para extrair o DNA, para utilizar o DNA, tanto que está livre no ambiente, quanto para romper células e utilizar o DNA intracelular. E para isso a gente amplificou não só a região 12S dos anfíbios, como região 12S para vertebrados e o 18S para eucariotos. E o que a gente encontrou como resultado desse trabalho foi que os dois métodos de extração de DNA que a gente aplicou são ecologicamente congruentes, principalmente para estimar a diversidade beta, só que a extração de DNA total ela performou um pouquinho melhor do que a extração extracelular. O DNA ambiental extraído dessas amostras de serrapilheira funcionou muito bem para monitorar os táxons que são mais associados, são mais abundantes no solo e que são mais ativos também. Por exemplo, fungos, artrópodes, nemateumintos, anelídeos e plateumintos. E, infelizmente, a gente não encontrou resultados confiáveis para monitorar nem vertebrados e mais especificamente os anfíbios, que eram o nosso interesse. Então, assim, não quer dizer que os vertebrados não deixem vestígio de DNA na serrapilheira. Quer dizer apenas que, com a metodologia que a gente aplicou, a gente não teve sucesso em recuperar esse DNA.
Então, esses são os dados que a gente tem até então. Eu gostaria de agradecer aí uma série de instituições e laboratórios e pessoas que colaboraram em diferentes etapas desse projeto. E se alguém quiser tirar alguma dúvida, me escrever, aqui está o meu e-mail. Obrigada, pessoal. Carla, muito obrigada pela palestra. Muito interessante seu trabalho, então muito parabéns pelo trabalho. Agora, nossa próxima palestra é sobre gravadores autônomos com o professor Rogério Bastos. Rogério é licenciado em Ciências Biológicas pela Universidade Federal do Espírito Santo, mestre e doutor em Zoologia pela Unesp de Rio Claro. Atualmente é professor da Universidade Federal de Goiás e realiza pesquisas em bioacústica, comportamento, conservação, história natural e taxonomia de anfíbios. Obrigada pela presença e uma ótima palestra. Boa tarde a todos e a todas. Espero que vocês estejam todos bem e que estejam gostando do simpósio. Bem, eu sou o Rogério e gostaria de agradecer a comissão organizadora Pessoal, problemas técnicos, mas rapidinho, aguenta aí que a gente já vai conseguir colocar a palestra. Então, enquanto isso, vai curtindo aí o vídeo no YouTube, vai compartilhando a gente nas redes sociais, fazendo suas perguntas, que rapidinho a gente já vai entrar. Boa tarde a todos e a todas. Espero que vocês estejam todos bem e que estejam gostando do simpósio. Bem, eu sou o Rogério e gostaria de agradecer a comissão né, para estar apresentando aqui para vocês. E vamos falar um pouco sobre a minha experiência na utilização de gravadores autônomos na busca de espécies desaparecidas. Mas quando começamos a usar gravação autônoma remota, né? Bem, nós começamos a usar mais ou menos na década de 1990, mas não da forma remota, né? Gravador autônomo, né? Sem programação, né? Primeiramente, nós iniciamos a utilização de gravadores remotos sem programação, né? E ao longo dessas últimas 30 anos, né? Então o número de artigos vem crescendo, né? Com um incremento a partir dos anos 2000, foi quando também, mais ou menos, nós começamos a utilizar
os gravadores remotos autônomos com programação. Se vocês quiserem saber mais, né, sobre esse histórico, consultem aqui, ó, esse artigo de Sugai et al., né, que é um bom indicativo, uma boa leitura para vocês. Bem, inicialmente, lá na década de 1990, né, os primeiros gravadores, os primeiros registradores, né, eram bem maiores, como a gente vai ver daqui a pouco nas imagens dos gravadores que nós utilizamos, né? Então, aqui, ó, temos os microfones que eram deixados lá e os gravadores aqui. Então, eram deixados e eles registravam as vocalizações que estavam sendo emitidas, né? Não tão antigo, né? Mas de uma forma bem mais, digamos assim, simples, né? É a utilização de gravadores de voz, né? Esses gravadores mesmo de voz que nós utilizamos, como nesse caso desse artigo aqui, que foi publicado em 2020, né? Então, nós utilizamos esses gravadores de voz, que não tem uma autonomia muito grande, no máximo 4 noites, né? Então, mas já é um bom incremento, né, para a gente registrar essas vocalizações, né, as vocalizações dos anuros. Então, atualmente, nós temos um conjunto de gravadores, né? Esse aqui, né, já não é feito mais, tá? Mas a programação, é possível você encontrar, né, a programação deste equipamento e inseri-la, por exemplo, em celulares, né? Então, esse é o gravador, esse aqui é o gravador remoto brasileiro, o Tigrinos, né? Esse aqui é o da linha do SM, né? SM do 1, 2, 3, esse aqui é o 4, né? O gravador mais utilizado. E nós estamos agora, temos também esse gravador aqui, o AudioMorph, que é muito menor, né? E muito mais barato também do que esses SM4 aqui. Mesmo sendo possível encontrar gravadores comerciais que são vendidos, né? Também é possível também encontrar em artigos, né, dos pesquisadores ensinando como se monta, né, um gravador autônomo programável, né? Então, aqui vocês estão vendo, né, esse, o gravador que esses pesquisadores aqui estão indicando nesse artigo, né, como se montar esse gravador. Mas o que nós temos feito? Nós temos feito, não especificamente, fazer estudos para redescobrir espécies desaparecidas. Né? Nós temos um projeto grande no Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia de Ecologia, Evolução e Conservação da Biodiversidade, que é sediado aqui na Universidade Federal de Goiás, sob a coordenação do professor José Alexandre Filizola, Diniz Filho, que é financiado pela Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de Goiás e pelo CNPq. Neste projeto, nós temos registradores, né, espalhados no Brasil inteiro, né, com diversos pesquisadores. Cada um recebeu, a princípio, 3 registradores com os datalogger, que nós temos, então, que tem registradores na região Amazônica, Mata Atlântica, Cerrado, mais ou menos no sul da Mata, assim, Mata Atlântica Sul, Pantanal, né, Cerrado, como eu disse. E a ideia, então, é registrar vocalizações de anuros e fazer um estudo, principalmente para verificar a influência das mudanças climáticas, né, fazer uma modelagem que possa dar uma antecipar o que vai acontecer para a gente traçar medidas conservacionistas antes, né? E mais próximo aqui do estado de Goiás, nós temos monitorado, nós monitoramos lá nesses locais aqui, né, 7 locais do Parque Nacional das Emas, né, a comunidade de anuros, né, com o gravador brasileiro Tigrinos. E nesse estudo aqui, a ideia, além de monitorar, foi, assim, monitorar com
programações, dizer, comparando técnicas, né, de procurativa e do gravador procurativa e gravador autônomo. Então, a gente comparou uma hora do dia do gravador e uma hora de busca ativa. Então, vocês podem olhar em todos os gráficos de comparação, a busca ativa foi somente uma hora. E aqui nós temos o quê? Então, uma hora de busca ativa e quantas espécies foram registradas? Na busca ativa foi mais do que no registrador, no gravador autônomo. Mas quando a gente coloca assim, fazemos a identificação das vocalizações gravadas por um dia, por 5 noites, né? Por 5 dias total, 30 noites, 30 dias. E como a gente está vendo aqui nos 30 dias, aqui, ó, nós temos um grande maior número de espécies registradas nos gravadores autônomos do que num um dia, né? Porque muitas vezes a gente vai lá no campo, só tem uma noite lá, então você vai uma noite, 2 noites no máximo, e observa e registra as vocalizações. E a vantagem desses gravadores autônomos é que você pode deixar lá por 30, 60, até 100, 120 dias, 4 meses, dependendo da programação que você usa. Então, quanto mais tempo, né, você deixa os gravadores, aumenta enormemente, né, isso que nós constatamos, o número de espécies registradas. E aí você pode estar aumentando também a probabilidade de encontrar espécies mais raras, né, espécies que não são tão frequentemente registradas. Na região de Silvânia, né, na Floresta Nacional de Silvânia, aqui no estado de Goiás, que é uma floresta, é uma unidade de conservação bem pequena, 465 hectares, ocorre o Alobates goianos, né, que é uma espécie aqui de mata. Então, essa região aqui é uma mata, né, e é uma espécie que não é tão frequentemente encontrada, né? O último registro que nós temos da floresta, pelo menos meu, né, do nosso grupo, foi no ano de 2006, né? Faz muito tempo. Então nós temos então colocado, nós colocamos em 2019, dezembro de 2019 até março de 2020, os gravadores, né, tigrinos para registrar, né, para tentar registrar essa espécie. E nesse momento nós não detectamos essa espécie nas gravações. Não conseguimos fazer de 2020 para 2021 por causa da pandemia, e esperamos agora retornar a colocar os registradores e também a fazer caminhadas na mata para ver se a gente consegue encontrar, né? Mas com o uso do gravador autônomo programável, a probabilidade de encontrar é alta, né? Existem alguns desafios, né, para isso, né? E quais seriam? Primeiro, que a gente tem que aumentar o número de registradores, o número de gravadores autônomos, porque, por exemplo, nesse caso específico dessa espécie, ela ocorre numa região de mata. Então, a gente colocou 3 registradores, né, cada um espaçado mais ou menos 300 metros, né? Então, a gente tem que, se a gente tiver mais registradores, a gente vai colocando ao longo da trilha 6, 7 gravadores, né? Então, isso aumenta a probabilidade de detecção. O problema é que esses gravadores, né, têm um custo elevado e está havendo uma diminuição, né, do valor, né? Então, isso é um bom indicativo, né, que a gente possa conseguir aumentar o número de gravadores, né? Porque, principalmente pelos aqueles gravadores que eu mostrei, pequenos, os audiomorphs, né, que estão por volta aí de 100 dólares, 100, 120 dólares, né? Mesmo com o custo elevado do dólar, não se compara ao preço daqueles SM4, que custa por volta de 700, 800 dólares, né? Então, são bem mais baratos. Claro que naquela marca lá do SM4, eles estão fazendo gravadores minis também, mas que são os 6 vezes mais caros não, em termos de custo do Brasil, custo de real é por volta disso. Enquanto que um está custando 6.600 reais, 700,
esses menores da linha do SM4 está custando R$ 3.800. Então ainda é um desafio, né? Essa diminuição. E nós temos que melhorar a eficiência na identificação das localizações, né? Precisamos de ter programas, né, que sejam capazes de reconhecer, apesar de já termos várias tentativas, né, vários programas também, iniciativas espalhadas no mundo, mas ainda é um pouco difícil a utilização desses programas. Então acaba a gente tendo que fazer uma identificação manual e ampliar e consolidar as coleções de arquivos sonoros, né? Então, não é uma prática comum ainda você ter coleções de arquivos sonoros, mas que você pode utilizar essas vocalizações, essas coleções, como uma biblioteca de sons, né? Para você saber, ó, então, como é que é o canto dessa espécie aqui, canto dessa espécie desaparecida? Será que alguém, alguma coleção tem esse registro, né? E aí, se essa coleção não está consolidada, não está informatizada, por exemplo, não está com seu acervo, né, disponibilizada pela internet, isso diminui, né, a possibilidade desse conhecimento, né? Então, esses são alguns dos desafios, né? Eu considero que os gravadores remotos, por poderem ficar lá por vários meses, né, aumenta enormemente a possibilidade de registro dessas espécies mais raras, né? Então, das espécies que são pouco encontradas, né? São mais raras e aí então são mais consideradas mais desaparecidas, né? Então, acho que é um grande é, uma, é essa os gravadores autônomos programáveis são uma boa estratégia para a gente conseguir registrar essas espécies desaparecidas. Mas os desafios são muitos, principalmente porque são gerados uma grande quantidade de vocalizações de arquivos sonoros, né, que a gente tem que guardar direitinho, depois nós temos que escutá-los. Enfim, há muito o que fazer, né? Sem considerar que a gente tem um número X de espécies ameaçadas, um monte de espécies raras, né? E os gravadores autônomos, como eu disse, são úteis para redescobrir espécies desaparecidas. Então, bora lá pesquisar, sempre há possibilidade de conseguir estágios e conseguir parcerias, né, com diversos laboratórios. O nosso laboratório está aberto para essas parcerias. Espero em breve ver algum de vocês, né, vindo aqui para Goiás e fazendo ou participando de uma pesquisa com os gravadores autônomos. Só lembrando uma frase do filósofo Will Durant, que somos o que fazemos repetidamente. A excelência não é um ato, mas é um hábito, né? Então, assim, ir para o campo é bom, né? Colocar os gravadores, ver os sapos, mas escutar, né, repetidamente as vocalizações, seja no campo, seja em laboratório, escutar as gravações dos registradores, né, vai tornar vocês excelentes pesquisadores na área de bioacústica, né? Então era só, obrigado pela atenção, espero que tenham gostado. Tchau, pessoal! Obrigada, professor Rogério. Parabéns pelos trabalhos e que a gente consiga, então, melhorar, né, esses desafios e aumentar a quantidade de gravadores, eu acho, que pode ajudar muito, realmente. Nossa próxima palestra será sobre jornalismo científico com Reinaldo Lopes. O Reinaldo é formado em jornalismo, tem doutorado em filosofia pela Universidade de São Paulo e é especializado em biologia e arqueologia. Atualmente é jornalista de ciência da Folha e é autor de 10 livros. Obrigada pela presença e uma ótima palestra. Olá, pessoal, sejam muito bem-vindos a essa pequena palestra, essa pequena conversa com vocês.
na qual eu quero conversar um pouquinho sobre o meu trabalho como jornalista de ciência, tentar passar algumas coisas que talvez do meu ponto de vista sejam simples ou talvez óbvias demais, mas podem ser úteis, podem ajudar vocês a entender um pouquinho a área, como é que eu trabalho. Para quem não me conhece, o meu nome é Reinaldo, eu sou jornalista de ciência da Folha de São Paulo hoje, que é o lugar onde eu passei a maior parte da minha carreira, e completei agora em 2021, em setembro, 20 anos de carreira, então estou desde 2001 oficialmente nessa correria aí, embora eu me interesse pela área faz mais tempo. Para quem não sabe também, eu sou biólogo frustrado, eu cheguei a passar no vestibular para biologia aqui na UFSCar, aqui do lado onde eu moro, que é a minha terra natal também, em São Carlos, no interior de São Paulo. Não cheguei a ir fazer, mas tava cheguei a me matricular, então é um interesse que eu sempre mantive. Sempre, quando eu era criança, eu falava que eu queria ser zoólogo. Acho que eu gostaria de ter sido um mastozoólogo, talvez, mexer com mamíferos, mas meu interesse por animais e por biodiversidade sempre foi muito, muito grande, desde ser um moleque que colecionava as figurinhas de surpresa da biodiversidade brasileira. E é um tema que eu realmente trouxe para o meu trabalho e algo que eu tenho tentado acompanhar sistematicamente entre os temas que eu cubro também biologia celular, pesquisa básica médica, cubro bastante arqueologia, cubro paleontologia, mas biodiversidade certamente é um dos temas bem importantes, bem interessantes no meu portfólio, e eu vou tentar conectar o tempo todo, então, essa minha experiência profissional com essa área que é a do interesse profissional de vocês que estão assistindo, imagino eu, pelo menos da maioria. Mas dando um pequeno passo atrás, né, que é uma coisa que as pessoas volta e meia também perguntam, uma questão que sempre volta, e é legal ter as coisas conceitualmente claras na cabeça da gente, né? Então, muita gente pergunta a diferença entre divulgação científica e jornalismo científico. Eu diria que o jornalismo científico, ele está incluído, é um subconjunto do conjunto divulgação científica, né? Mas não apenas isso. Ela tem intersecção com outras áreas, funciona de uma maneira um pouquinho diferente de outros ramos, de outras maneiras de você fazer divulgação científica. E acho que um jeito de talvez conceituar ou colocar isso de uma maneira mais clara, brincar um pouquinho com isso, é dizer que o jornalista de ciência, ele pode ser o cheerleader, o líder de torcida da ciência, como muitos divulgadores são, né? Que a vontade é mostrar o que tem de legal, de incrível, de fantástico, de uma área da ciência, com certeza. Isso está presente no jornalismo científico, é o lado mais divulgação pura, digamos, que a gente faz, aspas no ar aqui, vocês me desculpem, é estranho fazer isso sem estar vendo ninguém por perto. Então, esse certamente é um lado, o lado do cheerleader, o lado de torcida. E, por outro lado, tem um lado um pouquinho, talvez, mais pesado, talvez um pouquinho mais sério, mas também importante, que é o lado do watchdog, né? Palavras em inglês aqui direto, vocês me desculpem, mas é legal fazer a oposição. Watchdog, o cão de guarda, né? Então, o jornalismo, como a gente faz hoje em veículos sérios no Brasil, como se faz no mundo todo, é uma maneira de você realmente olhar para a esfera pública e mostrar as coisas que são importantes para o público nas diversas áreas, como a política, a economia, a informação que as pessoas precisam ter para exercer a cidadania delas em grande medida, né? Para se situarem no mundo que elas vivem, saberem quais são as questões importantes e exercerem essa cidadania. Então, o jornalismo científico também é isso, de mostrar para as pessoas não apenas isso é incrível, isso é muito interessante, ou contar a história de uma disciplina científica, que é uma coisa que faz parte da divulgação muitas vezes, eu até vou voltar nisso daqui a pouquinho, mas realmente dar essa visão crítica, dar essa visão do que é importante, de quais são os debates que estão acontecendo, como é que isso afeta a vida das pessoas, a sociedade, a cultura, o futuro da gente como pessoa, como nação, como espécie, né? Então, são essas duas coisas. Ou, outra coisa que eu costumo falar bastante, é ser o peer review do peer review. A revisão por pares, o jornalismo tentar fazer a revisão por pares da revisão por pares. Ou seja, tudo bem, está lá uma pesquisa científica, passou pela revisão por pares tradicional, revisor 1 e revisor 2 aprovaram, tudo lindo, maravilhoso. Mas, e agora, né? Como é que isso se desenrola depois do impacto disso na comunidade científica, na comunidade como um todo, na humanidade, no planeta? É isso que a gente também faz quando a gente faz jornalismo de ciência. Acho que é um pouco por aí. E eu falei um pouquinho das histórias da disciplina científica, a história de uma área da ciência
que muitas vezes é o tema dos divulgadores. No caso do jornalismo, a parte histórica, obviamente, ela é importante, ela pode entrar como um molho, como uma discussão, mas no meu caso, pelo menos, de muita gente, faço jornalismo diário, na versão impressa da Folha, jornalismo, às vezes, quase em tempo real na internet. A nossa matéria-prima principal não é tanto a história, mas é a notícia, né? O que, que tem de mais novo, de mais relevante naquele momento, o que está mudando no cenário científico e a maneira como esse cenário influencia a comunidade e as pessoas naquele momento mais noticioso, mais quente, como a gente diz. De novo, desculpa, essas aspinhas no ar que não estão legais, mas vamos que vamos. Então, esse ponto também é bem relevante, esse lado noticioso, novidadeiro, de você contar realmente o que está acontecendo agora para as pessoas e ajudar as pessoas a se situarem nesse cenário mais atual, mais próximo delas mesmo. Vou pegar uma aguinha. Olha a mágica, agora eu tô com a aguinha, realmente. Então vamos nessa, vamos continuar. Bom, e como é que a gente faz isso? De um lado, para vocês vai ser bastante óbvio, que é o acompanhamento da literatura científica, né? Jornalistas têm uma grande vantagem, uma grande mamata, eu diria, em relação a muita gente, que a gente costuma receber de alguns dos grandes periódicos, alguns dos grandes journals científicos do mundo, em especial os publicados pelo grupo da Science e do grupo da Nature. Tem um cadastro para jornalistas, que você precisa comprovar que você é jornalista profissional cobrindo ciência para entrar nesse cadastro, que você recebe, então, embargado, ou seja, algum tempo antes, geral mais ou menos uma semana antes, 4 ou 5 dias antes, o conteúdo do que vai sair, por exemplo, na Science, na Nature, daquela semana. Basicamente, com os vários artigos, com também os artigos de comentário em relação à pesquisa original, contatos dos pesquisadores, um pouco de contextualização ali nos press releases junto, tudo mais, para você ficar preparado para fazer essa cobertura em tese da maneira mais completa possível, da maneira mais calma, pensada, enfim, para você digerir aquele material todo. Então, essa é uma grande vantagem, realmente, que a gente tem na área. Isso é bem interessante, bem bacana, que ajuda a gente a cobrir o que está acontecendo em tempo real, ou, enfim, tempo não tão real, mas, enfim, do que está rolando naquele momento, nas publicações, mas esses grupos grandões, maiores. Óbvio que tem uma gama, vocês sabem melhor do que ninguém, muito melhor do que eu, tem uma gama enorme de outros journals, de outras revistas científicas, periódicos, que vão sendo publicados, e aí a gente, cada um, acaba se especializando um pouco, como eu falei no meu caso, basicamente as áreas de biologia e arqueologia são as minhas especialidades. Você começa a olhar, então, as revistas mais específicas que não tem tanto essa facilidade, essa coisa embargada anterior, ou também, tá passando um avião aqui, vamos ver se meu fone sem fio vai pegar ou não, qualquer coisa, eu reedito essa passagem. Bom, vamos lá. Se, então, a gente não tem essa mamata, a gente consegue, pelo menos, acompanhar as áreas, já conhecer os pesquisadores que trabalham com aquilo ao longo do tempo, você vai construindo essas relações com entrevistados, de gente com quem você já falou, que vale a pena você acompanhar, porque você sabe que vai ver coisa boa dali, ou eles indicam colegas, então a gente faz esse acompanhamento também mais informal, mais tranquilo, e mais trabalho de formiguinha, de acompanhar as coisas fora desse grande circuito dos embargados e tal. Que tem até um lado negativo, no sentido de deixar a gente um pouquinho acomodado, assim. Então, tem uma coisa, um ritmo semanal. Ah, quarta-feira é o dia que a Nature desembarga, à tarde, e quinta-feira à tarde é o dia que a Science desembarga. Então, pode ficar uma coisa meio repetitiva. É importante conhecer mais amplamente para sair um pouco disso. Cobertura de congressos científicos é uma coisa que a gente faz bastante também. E mais raramente, mas quando dá, é muito legal acompanhar a pesquisa de campo. E eu já acompanhei algumas pesquisas de campo de arqueologia e paleontologia de biodiversidade, até hoje não pude, tá? Então, pessoal, se alguém quiser me convidar, seria um grande prazer. Quero muito poder ir para o meio do mato em algum momento para acompanhar esse tipo de pesquisa, que eu não tive a sorte, ou o azar, depende das condições, né, de fazer isso ainda. Aguenta geladinho. E no que a gente fica de olho, assim? Tem os famosos critérios jornalísticos que vão, acho que, entrar até um pouquinho mais no decorrer da palestra, quando a gente for falar do tema mais específico que a gente está tratando hoje, mas, obviamente, tem coisas do tipo
que é um conceito também, no fundo, parece óbvio, mas também pode ter muita subjetividade envolvida. Ah, o que muda na vida de quem está lendo, de quem está assistindo? Enfim, aquela notícia, né, esse impacto na vida do leitor, obviamente, é um fator. Em ciência, nem sempre isso é tão claro, isso é tão forte, mas isso também acontece às vezes, né? Em outras áreas de jornalismo, talvez um pouquinho mais. Mas mais do que isso, também levar em conta coisas, mudar a vida no sentido de mudar a compreensão da realidade, que também é bem importante, né? Então, pesquisas que envolvem um avanço do conhecimento significativo sobre alguma área específica, né? A gente pode pensar em N coisas, por exemplo, uma pesquisa de biodiversidade que reclassifica totalmente um animal que parecia estar num gênero, ou mesmo numa família ali, e foi parar completamente em outra. Ou quando você escreve um comportamento que nunca tinha sido visto antes e que é relevante para você entender a evolução de um grupo de animais, por exemplo, coisas desse tipo também são considerados notícia, coisas que tenham um impacto noticioso, sim, porque mexem com a compreensão da gente sobre o planeta que a gente vive e as formas de vida que existem no planeta onde a gente vive, então claramente está valendo. E por fim, às vezes nem tem esse impacto tão poderoso, tão forte, mas é simplesmente muito legal. É um detalhe de como, de novo, a Terra funciona, as coisas funcionam ao nosso redor, verificar empiricamente, que vai mexer com as pessoas, que vai sacudir as pessoas e que vai ajudar essas pessoas a ter uma visão mais ampla do que acontece ao nosso redor. Isso também vale, isso também é super legal. E eu confesso que eu sou um pouco entusiasta da arte pela arte, ou sei lá, da ciência pela ciência. Eu gosto das coisas que não servem para nada, sinceramente, coisas que são só muito, muito legais. Bom, dado esse panorama geral, eu vou começar a chegar nas questões que a organização aqui do evento me pediu, que são difíceis pra caramba, mas aqui eu vou tentar trazer um pouco de insight, espero que seja útil para vocês mais uma vez, seguir as perguntas muito complexas e provocadoras que me fizeram. Eu vou repassar elas para vocês aqui também, para a gente manter a nossa conversa. Acabou de pousar uma vez para um pedestal. Né? Pedir biodiversidade aqui do interior de São Paulo, foi embora. Essa primeira pergunta super difícil, cabeluda, é a seguinte: como é que o jornalismo científico pode colaborar para a preservação das espécies? Eu acho que claramente não tem uma resposta única, né? Alguns elementos a gente pode pensar e trabalhar. Em primeiro lugar, talvez o caminho mais simples, mais fácil, que é muitas vezes adotar, mais fácil não porque dá trabalho, exige uma competência técnica e uma criatividade grande, mas é um caminho que não é tão difícil, eu acho, de chegar no coração das pessoas, é saber contar histórias, né? Você contextualizar uma situação de conservação, uma espécie ameaçada, por exemplo, com todo o contexto histórico, cultural, geográfico, o entorno onde ela está, e tratar essa espécie como um personagem, pensar nela, porque no fundo a gente tá fazendo é contar histórias, sempre, né? Embora tenha todas as técnicas e a ética do jornalismo, que são coisas extremamente importantes, o que você vai fazer, no fim das contas, é contar uma história, tentar contar uma história bem, de maneira que as pessoas entendam o que ela diz e que a atenção delas fique presa no que está sendo contado. Então, se você transforma, seja a comunidade daquele lugar, ou a espécie, ou de preferência, os dois juntos, né, em personagens, em participantes de uma narrativa, de uma saga, que tem um arco de desenvolvimento, né, pensar numa jornada do herói para uma espécie, que é forçar um pouco a barra, mas quem já assistiu Star Wars, que basicamente todo mundo hoje em dia, certamente todos vocês, sabe o que é a jornada do herói, né? Você pode pensar nisso para uma espécie, mesmo que seja uma espécie aparentemente pouco carismática, porque dada a complexidade biológica que existe ao nosso redor, dá para contar esse tipo de história sobre qualquer espécie. Então esse é um jeito, eu acho. Esse é um caminho para mostrar o que está em jogo e mais do que isso, para sensibilizar as pessoas e para interessar as pessoas e para engajar as pessoas nesse tipo de história e de debate. Eu acho que um segundo caminho bem importante, que pode ser muito legal, muito interessante, uma coisa que eu tenho tentado fazer muitas vezes, além desse aspecto mais narrativo, é colocar as coisas no contexto para mostrar como é que a biodiversidade não é apenas, né? E a gente tentando apelar, é importante apelar, eu acho que
para a visão das pessoas que elas têm sobre, sobre beleza, sobre riqueza, sobre, de uma espécie, sobre, sobre o fascínio que ela exerce, mas também botar os pés no chão e mostrar como é que a biodiversidade ela é um motor, e um, mais do que um motor, ela é um alicerce da nossa qualidade de vida, né? Da maneira como os ecossistemas funcionam e, portanto, a vida humana é sustentada por disponibilidade de água, disponibilidade de alimento, enfim, a gente pensar no que os polinizadores fazem, a gente pensar em como as florestas são purificadoras de água e produtoras de água e por aí vai. Que é uma coisa que muita gente tenta solapar o discurso de conservação, a visão conservacionista, por dizer, mas o progresso, né? E aí, precisamos do progresso. Ah, morreu o mico-leão, mas tudo bem, dane-se, porque afinal o progresso está avançando. E não, eu não lembro exatamente qual foi a pesquisa, talvez depois a gente tente correr atrás da referência para vocês, mas o lance é que a biodiversidade, como a gente tem visto cada mês mais nos oceanos, nas florestas, em tudo quanto é ecossistema, ela não é uma cerejinha do bolo, né? Ela é o que dá resiliência para os ecossistemas da Terra funcionarem e, dessa maneira, para a vida funcionar, inclusive a vida humana, né? E a gente está vendo o tempo todo, né? Eu estou falando com vocês aqui ainda sobre o impacto do trauma, daqueles rabubis, que é aquela tempestade de areia que atingiu aqui no interior de São Paulo, que era um negócio impensável. As gerações dos meus pais, dos meus avós, ninguém tinha visto isso. Jamais, aí desmataram tudo para plantar cana. Enchia a cara de cana, não tinha cobertura do solo praticamente, veio a pior seca do último século e que aconteceu, tempestade de areia típica do deserto, acontecendo no interior de São Paulo. Então, é óbvio que isso só está acontecendo porque não tem mais floresta na região de Ribeirão Preto, que foi a mais afetada. Então, é basicamente isso, você botar os pés no chão e falar, olha, isso aqui é a base da nossa sobrevivência, E não é brincadeirinha, não é perfumaria, não é abraçar árvore, é você entender por que você tem água para beber e você tem comida para comer, né? Acho que isso é uma coisa que falta para a gente, muitas vezes, mesmo na cobertura de biodiversidade jornalística, que tem que ser ressaltado cada vez mais, bater esse martelo até ele entrar na madeira, de alguma maneira. Outra pergunta bem, bem difícil que me foi proposta é como é que a gente faz para conectar a comunidade acadêmica com a comunidade não acadêmica para falar desses temas. E realmente não tem nada de simples nisso. Eu acho que tem vários passos aí, além do que eu já falei, que eu acho que já são coisas que caminham nessa direção, assim, trazem para essa direção. Eu vou apontar de novo duas coisas aí que eu gosto de colocar dois pontos, assim. Também faz que ajuda a lembrar, eu tô velho e esqueço as coisas. Então, um desses pontos, acho que e justamente no cientista de informação, isso é muito importante, pessoal que está entrando agora na iniciação científica, ou no mestrado, ou mesmo quem está indo direto para o doutorado e tudo mais, é ajudar essas pessoas a pensar em como fazer elas próprias divulgação científica também. E certamente não é uma concorrência com quem faz jornalismo, mas é um caminho paralelo que pode ser... as coisas podem florescer juntas, colaborar. Eu passei a encontrar muitas pessoas legais de entrevistar, vendo quem são os cientistas, os jovens cientistas, que são divulgadores de ciência, por exemplo. E é um pouco fazendo que se aprende. Você tentar falar do seu trabalho para um público mais amplo, em qualquer meio que for, se for blog, se você ficar mais tranquilo para escrever, se for vídeo, se for um TikTok, criem TikTok de ciência, quem tiver, não tiver vergonha de fazer dancinha, estou tentando pensar como é que eu faço, mas as dancinhas vão me quebrar a perna. Mas, enfim, isso dá para, eu acho, para o sentido de informação, uma ideia de como é que é difícil falar dessas coisas, ou pode ser fácil também, depende da pessoa, mas, de qualquer maneira, como é que se fala disso, e na hora de ele falar com um jornalista, por exemplo, ele vai ter, acho que, uma visão muito diferente e, acho que, mais clara, mais tranquila de como dialogar para que essa informação seja passada para o público. E acho que isso é bem rico e bem, bem interessante. E o segundo ponto, e eu já peço desculpa se eu estiver pregando um pouquinho para convertidos aqui, vocês já estão meio carecas de saber disso, mas acho que quem ainda não atinou para isso, acho que é importante ter na cabeça, que é levar em conta as pessoas que estão em volta da biodiversidade que você está estudando, as pessoas que são parte daquela sociobiodiversidade dos locais
onde vocês vão escutar essas pessoas, entender por que os problemas existem daquele jeito, por que, que é difícil as pessoas pensarem no longo prazo quando elas lidam com os recursos naturais que estão à volta delas, tentar incorporar isso na pesquisa, não pensar apenas naquele ambiente, apenas no ângulo mais fechado possível, taxonômico, ali, cladístico daquele grupo, daquela espécie, daquela subespécie, enfim, que você está trabalhando, mas pensar nessas conexões humanas e dialogar com as pessoas que estão ali em volta, acho que é um caminho muito, muito importante. Eu sei que muita gente aí que está ouvindo certamente já faz com comunidades tradicionais, enfim, mas é importante ir além disso e tentar olhar isso da maneira mais ampla possível. Tem 1000 iniciativas de jornalismo fazendo coisas legais desse tipo por aí. Eu nunca fiz nada mais sistemático, eu acabo fazendo as coisas mais do dia a dia, mas se eu puder citar para vocês conhecerem, acho que vale a pena, uma iniciativa legal recente é o podcast Habitat, lá da Folha mesmo, onde eu trabalho, feito por 2 colegas minhas, a Jéssica e a Natália, que rodaram praticamente todos os biomas brasileiros para tentar captar os sons dessa extinção em massa que a gente está vivendo, das espécies ameaçadas, entender isso, colocar num contexto histórico e tudo mais, e o que significa isso para o futuro da gente. Acho que é muito, muito bacana e acho que me dá um alento para um pouco mostrar o que a gente pode fazer com o meio, ainda mais com um meio relativamente novo que está crescendo no Brasil, que é o podcast. Então, talvez muitos de vocês já ouçam podcast. Então, procurem na plataforma que vocês gostam, o Habitat, que eu acho que é um bom exemplo do que pode ser feito e, de repente, inspira vocês a fazerem coisas tão ou mais legais também. E finalizando aquela coisa clássica de desafios e perspectivas, que é sempre importante, eu não sei se eu tenho nada muito claro para falar, porque eu vejo a gente num momento de transição muito complicado, muito difícil de saber para onde ir, como mexer de fato. Então, vocês me perdoem por ser talvez um pouco vago demais, mas vamos lá. Acho que um dos desafios claros, e de novo, eu sei que tem muita gente inteligente e criativa aí do outro lado, então eu peço, inclusive, a ajuda de vocês para quem quiser tentar entrar nessa, né? Jornalismo não é só para jornalista formado em jornalismo, pelo contrário, acho que cada vez mais pessoas com qualquer formação, inclusive com formação científica, podem contribuir muito, que é pensar em desenhar as estratégias para esse novo ambiente de mídia que a gente está vivendo, das redes sociais e da velocidade cada vez mais vertiginosa e de como a desinformação se espalha super rápido. Isso, a gente precisa contrariar isso de maneira mais inteligente, mais esperta, mais focada. Para isso, bicho, a gente precisa realmente desenhar a estratégia com base em dados e pensar o que vai funcionar melhor para o algoritmo aqui no YouTube ou no TikTok ou no Twitter, como é que isso, no Instagram, como é que isso vai se espalhar de maneira mais orgânica e mais lógica para vencer desinformação e para passar a mensagem realmente correta. Então, acho que esse é um grande desafio que tem que ser vencido. E o outro tem a ver em como monetizar isso, como pensar maneiras de fazer as pessoas ajudarem a pagar, pelo menos em parte, pela informação. Porque o modelo antigo, são os anunciantes que pagam, claramente não funciona no veículo de online, no meio da internet. A gente vê pessoas cada vez menos dispostas a pagar por informação, mas tenham isso em mente, pessoal. Quando você não paga por algo na internet, quer dizer que quem está sendo vendido, quem é o produto, é você, tá? Então, acho que vale um incentivo. Não precisa assinar a Folha, pode ser qualquer outro meio jornalístico que seja te pareça confiável, independente de onde ele estiver, mas esse tipo de remuneração é muito, muito importante, porque fazer o trabalho direito exige tempo e dinheiro. Precisa viajar, precisa entrevistar um monte de gente, precisa ter tempo de sentar e ler um paper com calma e tudo mais. Tudo isso não dá para fazer de graça. Então, esse desafio de como continuar pagando as contas do jornalismo, que eu sei que é uma coisa muito mais ampla, mas em especial para o jornalismo de ciência e de conservação, que nem sempre está no topo da lista assim, de prioridades das próprias empresas jornalísticas, isso é o que a gente tem que ter muito em mente também, que é um desafio bravo, terrível, e que a gente precisa ser criativo e tentar enfrentar. E é isso, eu agradeço muito, muito a atenção e o tempo de vocês, fico à disposição para conversar,
para perguntas, espero ter sido útil de alguma maneira. Foi um grande prazer, tá bom? Até mais, gente. Se cuidem. Como dizem os elfos, eu tô com uma camisa aqui de várias línguas, mas não tem elfo aqui, embora eu seja um mega fã de Senhor dos Anéis. Não, Maria. Adeus. Reinaldo, muito obrigada pela presença e por contar do seu trabalho, que é tão importante para a divulgação dos nossos trabalhos, né? E espero que você consiga convites aí para acompanhar as coletas de campo dos sapólogos. Muito obrigada. Agora, nossa próxima palestra será sobre ciência cidadã com Vinícius São Pedro. Vinícius é biólogo, herpetólogo e tem doutorado em ecologia pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Atuou vários anos como consultor ambiental e atualmente é professor da UFSCar no campus Lagos dos Sinos. Obrigada pela presença e uma ótima palestra. Oi, pessoal. Saudações a todas e a todos. É um prazer enorme estar participando de mais um Foco, especialmente agora na condição de palestrante. Estou muito feliz e honrado, né, por esse convite. E agradeço já de antemão, né, pela oportunidade, e agradeço também por todos aqueles que estão me assistindo agora, estarem prestigiando. Para quem não me conhece, meu nome é Vinícius São Pedro, eu sou biólogo, professor na Universidade Federal de São Carlos, onde eu atuo no campus Lagoa do Sino. Desde o início da minha carreira como biólogo, ainda na graduação, eu tenho atuado dentro da herpetologia, em diversas sub-áreas, mas sempre tive um interesse muito grande por aquelas áreas e atividades em que os bichos e as pessoas se encontram, né? Então, áreas como educação ambiental, divulgação científica, conflito humano-fauna, e a própria ciência cidadã também, que sempre me chamou muita atenção. Eu comecei, né, exatamente na educação ambiental, num projeto com serpentes. Isso aqui, meu segundo ano de graduação lá, falando para uma turma lá em Ouro Preto. E mesmo minha experiência com ciência cidadã começou até mesmo antes de eu saber o que era ciência cidadã. O primeiro projeto de pesquisa que eu desenvolvi, que virou posteriormente meu primeiro artigo, né, foi o levantamento de serpentes lá na minha cidade, né, em Ouro Branco. E eu me baseei em diversas metodologias complementares. E a metodologia que me forneceu mais informações, aquela que me foi mais eficiente, foi uma metodologia que na época eu chamei de postos de coleta, que nada mais eram do que colaborações com moradores rurais, principalmente, onde a gente deixava o kit coleta de serpentes, e sempre que possível eles coletavam esses animais, às vezes vivos, às vezes mortos. E essa foi, né, a metodologia que mais contribuiu no meu trabalho, e que já era isso que chamamos hoje de ciência cidadã, né? Eu tinha cidadãos não cientistas colaborando diretamente com o meu trabalho através de coleta de dados, mas nem por isso eu sou um pioneiro da ciência cidadã, né? Esse tipo de metodologia, que muitas vezes é chamada também de coleta por terceiros, né, ela já é empregada nas ciências naturais há séculos, inclusive na própria zoologia, a começar pelo trabalho dos naturalistas europeus ao desbravarem novos continentes, né, novos biomas, muitas vezes contando com a ajuda de colaboradores locais, né, na coleta de espécimes. Mais recentemente, no início do século XX, Vital Brasil, esse sim talvez o grande pioneiro aí da ciência cidadã no Brasil, ele desenvolveu um grande empreendimento de coleta de serpentes, que abrangia todo o estado de São Paulo e grande parte do território brasileiro, que moradores também da zona rural, agricultores, coletavam espécimes e enviavam para o Instituto Butantan, principalmente através da malha ferroviária da época, o que era uma fonte muito grande de serpentes para a produção do soro e também de serpentes para estudo como um todo, né? Inclusive, muitas delas compuseram a coleção
de serpentes do Butantã. E ainda mais recentemente, eu gostaria de lembrar, né, Paulo Vanzolini, em alguns de seus artigos, né, costumava falar que uma ótima metodologia para coletar lagartos era levar uns pacotes de bala, uns doces, né, para o interior, chamar, juntar uma meninada numa praça e dizer para eles que cada calango que eles trouxessem ganhavam lá um pirulito, uma bala. É óbvio, né, que é uma metodologia hoje que não se encaixa hoje mais nos parâmetros éticos e mesmo dentro da legislação que a gente tem, né, mas que não deixava de ser uma colaboração importante também de não cientistas com os trabalhos desse importante herpetólogo. O termo ciência cidadã não existia em nenhum desses momentos, nenhum desses precursores mencionavam esse termo, né? E ele foi cunhado em 1995 pelo Alan Irving, que colocou, inclusive, no título do seu livro. Nesse trabalho, o termo ainda não era exatamente utilizado como entendemos hoje, mas já trazia a principal informação, que era a da proposta de uma ciência mais ligada à sociedade, né, de forma a responder os anseios da sociedade e ter mais participação do cidadão não cientista contribuindo de diferentes formas. Importante também mencionar que hoje a ciência cidadã ela, né, ela pode ser aplicada desde a astronomia até a química, mas ela foi originalmente, né, esse termo foi originalmente concebido num trabalho de ciências naturais, que inclusive também já fazia menção à sua importância para um modelo sustentável de desenvolvimento. E atualmente o termo ciência cidadã ele tem diversas variações em termos de conceitos e definições, mas de uma forma geral, acho que a gente pode dizer aqui que a ciência cidadã é toda aquela pesquisa científica realizada com colaboração ativa de cidadãos não cientistas, né? É importante, então, destacar esses dois termos. É uma colaboração ativa, voluntária. O cidadão ele sabe que ele está contribuindo, para que serve o trabalho dele, ele quer contribuir, né? E ele não teve um treinamento prévio, aliás, não tem uma formação prévia na ciência. Então, trata-se de um não cientista colaborando com a ciência. Uma coisa que varia também bastante hoje em dia, né, é o grau de envolvimento dos cidadãos dentro desses projetos ditos de ciência cidadã. Recentemente, a Rede Brasileira de Ciência Cidadã, que é uma entidade também criada há muito pouco tempo, esse ano ainda de 2021, ela sintetizou de uma forma muito didática, né, esses diferentes graus de envolvimento que os cidadãos podem ter em diferentes etapas do processo científico. E o tipo mais comum é o tipo que é chamado aqui de contributivo, né? Uma ciência cidadã em que o cidadão ele contribui de uma forma muito pontual, geralmente através da coleta de dados, e que é a forma originária, né, de ciência cidadã, como a gente comentou nesses casos históricos. Uma forma um pouco mais aprofundada de colaboração do não cientista é o que se chama de projeto colaborativo, em que esse cidadão não cientista ele não apenas participa da coleta de dados, mas muitas vezes também das análises desses dados e de até mesmo da sua interpretação, contribui ativamente com isso também. E a maneira mais aprofundada, né, de se desenvolver um projeto de ciência cidadã são os projetos chamados de co-criados, em que os não cientistas participam de todas as etapas, desde a definição das questões a serem investigadas até a discussão dos resultados e desdobramentos em novas questões a serem investigadas a partir dali. São, obviamente, os projetos mais desafiadores, né, de se conceber e de se conduzir. E, nesses casos, o cientista ele atua como um consultor, né? Ele está simplesmente ajudando com o aporte de conhecimento e experiência que ele tem na ciência a que os cidadãos não cientistas desenvolvam a sua própria ciência. Então, é interessante a gente entender, né, que a ciência cidadã ela não é um fim por si só, mas ela é uma metodologia já usada há mais tempo e que atualmente tem sido lapidada, tem sido melhor estruturada, ganhando um status mais oficial. E,
E ela pode, de um modo geral, a gente pode dizer que ela se presta a dois grandes objetivos, né? E esses objetivos dizem respeito a... ela é uma metodologia que quer contribuir com a coleta de dados em si, contribuir no sentido de tornar essa coleta de dados mais eficiente, isso porque haverá a participação, né, de mais recursos humanos, atuando em uma escala geralmente geográfica mais ampla, né? Então, coleta de dados mais abrangente, mais rápida. E uma outra forma que a ciência cidadã também, um outro objetivo geral que pode ser visado por ela, é um objetivo que não necessariamente está interessado nos resultados científicos que aquilo vai gerar, mas sim na educação científica daqueles voluntários envolvidos. Então, são as duas maneiras principais de se olhar para um projeto de ciência cidadã, e a maioria deles vai estar mais pendendo para um lado de interesse de coleta de dados e outro de educação científica em si, embora alguns, mais raramente, possam conseguir contemplar igualmente, né, esses dois grandes objetivos, o que, obviamente, não é só mais raro, como também é mais difícil de desenvolver um projeto que seja muito consistente em relação aos seus resultados científicos, né, gerar coisas muito inovadoras ou mesmo inéditas, e, ao mesmo tempo, contribuir enormemente para a alfabetização científica daqueles envolvidos. E ainda dentro desses dois grandes objetivos, a gente pode esperar que os benefícios da ciência cidadã para a conservação também são esperados nesses dois lados, né, possíveis, né? Então, eles podem ser benefícios diretos para a ciência, à medida em que a gente vai ter essa amostragem mais eficiente, com a maior quantidade de dados sendo gerados, em maior agilidade, com a maior abrangência e menos custos. Por outro lado, a ciência cidadã também pode contribuir para a conservação à medida em que ela gera benefícios diretos para a sociedade através da difusão do conhecimento científico, uma maior compreensão da ciência e de como ela funciona, que é uma coisa extremamente importante, mais do que nunca, talvez, na nossa sociedade como hoje, né, com tantos movimentos negacionistas, né, entender como que a ciência funciona, em quais pilares ela se sustenta, é importantíssimo, né, além de acabar gerando também uma maior sensibilização às questões ambientais, o que, inevitavelmente, vai gerar mudança de valores naquelas pessoas envolvidas e mudança em suas atitudes, o que, médio e longo prazo, tem uma contribuição inegável para a conservação da biodiversidade. E os anfíbios, né? Como que eles entram dentro da ciência cidadã, ou como eles se encontram atualmente em termos de trabalhos que utilizam essa metodologia? Uma rápida busca que eu fiz no Google Acadêmico revelou pelo menos 25 artigos de ciência cidadã com anfíbios, o mais antigo deles de 2006, e o mais atual esse ano, na verdade, metade ou até um pouco mais, são trabalhos muito recentes, publicados nos últimos 5 anos, e que envolvem, né, a participação do cidadão não cientista, principalmente com monitoramento de populações de anfíbios, mas também com levantamento de espécies, novos registros de ocorrência geográfica de espécies e, consequentemente, uma maior compreensão da distribuição desses animais, mas também trabalhos que abordam a questão de registro de espécies invasoras e até mesmo trabalhos que colaboram com a taxonomia, por exemplo, através da descoberta de novas espécies. Além desses artigos, existem várias iniciativas hoje, que se a gente procurar na internet, a gente vai encontrar de projetos de ciência cidadã, ou com anfíbios especificamente, ou com herpetofauna em geral, em vários países, diferentes continentes, alguns deles se encontram representados aqui nesse slide, e eu quero destacar só dois trabalhos realizados no Brasil. Um deles é o projeto Bromelígenos, né, realizado no Espírito Santo, em que os cidadãos ajudam a registrar espécies habitando ou se refugiando em bromélias. Aparentemente, eles estão tendo resultados muito legais, já com dezenas de espécies registradas nessa metodologia. E o trabalho chamado Taxonomia Cidadã, desenvolvido pelo Diego Santana, lá do FMS,
Instituto Boitatá, com o Iberê, em que os cidadãos estão sendo incentivados a contribuir para dar nomes populares aos anfíbios brasileiros, que é uma iniciativa muito inovadora, né, e interessante. A minha experiência, então, com a ciência cidadã voltada para anfíbios, ela acontece através de um projeto, né, na comunidade do Guapiruvu, que eu considero uma comunidade muito especial, localizada no Vale do Ribeira, no sudeste do estado de São Paulo, bem no meio do corredor da Mata Atlântica, mais especificamente entre o Parque Estadual Intervales e o Parque Estadual de Carlos Botelho. Um dos aspectos especiais é exatamente esse, né, a grande biodiversidade que ocorre nos arredores dessa comunidade, pela localização geográfica dela, e, além disso, um histórico muito grande que essa comunidade tem de engajamento socioambiental. É uma comunidade que tem uma estrutura social muito legal, né, de cooperativismo, de lideranças, e que já atuam, né, e ativamente aí na área socioambiental já há muitos anos, que, inclusive, por conta dessa atuação, chegaram até nós com uma demanda de algum tipo de projeto que pudesse envolver mais as novas gerações da comunidade, né, crianças e jovens, e evitar, assim, a debandada, né, desses jovens que viam como um futuro para eles só sair da comunidade e morar numa cidade maior. Então, essa foi a demanda apresentada para a gente por algumas dessas lideranças, que nos fez pensar, então, no primeiro momento, só para lembrar, né, que é lá no Guapiruvu, onde foram registrados os últimos espécimes vivos, né, de Corallus cropani, né, a jiboia do Ribeira, com participação ativa da comunidade, aqui, né, um projeto que hoje é liderado pelo Bruno Rocha, pela Dani Genari, só para mostrar como é realmente uma comunidade diferenciada, né, envolvida nessas questões aí socioambientais. Então, no final de 2018, eu comecei a fazer algumas visitas nessa comunidade, e com algumas intervenções no primeiro momento, puramente de educação ambiental e científica, utilizando sapos, né? E, além de palestras, a gente levava as crianças para campo, sempre com aquele intuito de, primeiro, tentar despertar um interesse e até mesmo entender o quão interessado eles estariam naquele grupo de fauna, desfazer alguns mitos que a gente está cansado de saber que existem, né, sobre os anfíbios. Nessas primeiras visitas, a gente já conseguiu introduzir alguns conceitos ecológicos também importantes, né, como nicho, micro-hábita, comunidade, além de já dar um primeiro contato com eles com metodologia científica, né? Mostrar para eles como é que a gente faz na ciência para responder as questões que a gente quer. Para minha grata surpresa, né, houve uma grande aceitação, um grande envolvimento nesse primeiro momento. A gente desenvolveu algumas visitas, né, e o projeto ele foi caminhando bem até o início de 2020, antes da entrada da pandemia, a qual deu uma pausa aí no projeto. E a gente teve resultados preliminares muito empolgantes, né, até então. Eu destaco aqui a grande adesão e permanência dessa juventude, né, dessas crianças, que a cada nova visita, a cada nova campanha que a gente fazia, aumentava esse número, ao ponto, inclusive, da gente chegar no final e falar, nossa, dá até um medo, será que, como é que a gente vai lidar com tanta gente, assim, né, no campo, à noite? Mas, no fim, deu certo, né, conseguimos fazer subgrupos, né, com alguns biólogos liderando esses grupos menores. Outra coisa interessante foi ver o aumento exponencial de conhecimento daqueles jovens sobre os anfíbios, inclusive aumentando também as suas habilidades para encontrar os animais, para identificar as espécies, às vezes só pela vocalização. Foi muito legal perceber como foi rápido, né, o que a gente chama de um treinamento para eles, né, nesse aspecto. E a partir dessas primeiras visitas, foi legal também que a gente fazia várias rodas de bate-papo ali, e conseguimos entender que questões eles tinham de interesse para investigar a biodiversidade e os anfíbios, né? Que é aquilo que a gente fala do projeto co-criado, né? A partir desse momento, então, começar a levantar o que seriam as questões interessantes para eles investigarem e aí ajudá-los, né, de uma forma
de como um consultor na ciência, como desenvolver um projeto para responder aquelas questões. E, obviamente, que eles trouxeram questões muito básicas, né? Por exemplo, de tentar entender quantas espécies existiam ali, onde essas espécies estão, como elas estão distribuídas. É, até porque eu estava sempre instigando ele, né? falando com eles que eles viviam nos locais com maior diversidade de anfíbios do planeta Terra, que qualquer pesquisador de anfíbios estaria muito empolgado, interessado em ir coletar no quintal da casa deles. E eles querem entender, tá, mas então a gente tem muito anfíbio, mas quanto que é muito, né? O que, que isso significa? E numa dessas oportunidades, eles trouxeram também, a gente tratando da questão de declínios populacionais e ameaças aos anfíbios, eles trouxeram a questão de, será que existiam espécies aqui no passado que já foram extintas, né? E através dessa ajuda, eles conseguiram entender que a melhor maneira de responder isso seria entrevistando os moradores mais antigos da comunidade. E a gente ajudou eles a fazer um questionário estruturado, eles foram a campo, entrevistaram esses moradores antigos e chegaram à conclusão de que 4 a 5 espécies existiam algumas décadas atrás e não existem mais, o que, por sua vez, levou eles a novo questionamento. Por que, que essas espécies não estão aqui mais, né? O que será que a gente está fazendo na paisagem, né, no ambiente que fez com que essas espécies não se mantivessem aqui por mais tempo? E atualmente a gente está aguardando aí, o final da pandemia para poder voltar para campo com uma possibilidade real de um financiamento muito volumoso, vindo através de uma parceria de uma agência britânica com a FAPESP. Hoje o projeto já conta com o envolvimento de várias instituições, profissionais não só da biologia, como das ciências humanas, da própria ciência da computação, desenvolvendo, por exemplo, um aplicativo próprio, né, para esse projeto. E uma nova demanda da comunidade foi também trazer novos grupos faunísticos para serem investigados, né? Então, a partir do momento que esse projeto continuar, a gente vai abordar também, a partir de agora, estudos com mamíferos de médio e grande porte e abelhas nativas. Em relação aos desafios, né, vou falar muito brevemente aqui, de se trabalhar com ciência cidadã, são muitos os desafios, mas eu diria que eles não são obstáculos intransponíveis, né, mas sim questões que demoram um pouquinho mais para a gente vencer cada um desses degraus, e a gente tem que ter uma atenção, né, com alguns pontos, por exemplo, pontos metodológicos, né? Como evitar, por exemplo, o viés de amostragem, quando você está falando de uma amostragem que envolve muitos indivíduos, muita subjetividade, até mesmo, às vezes, um viés geográfico, um viés de alguma facilidade que eles têm de registrar dados mais em um lugar do que em outro. Os desafios de como tornar aquele público, de fato, engajado com aquilo, como atrair, no primeiro momento, o público, como mantê-los envolvidos ativamente com o projeto em médio e longo prazo. Os desafios de financiamento, né, já que é uma metodologia que ainda é vista com desconfiança por alguns pesquisadores e, consequentemente, algumas agências de fomento também. E um desafio que eu considero especialmente importante, que é o de adequar a nossa legislação ambiental para que ela contemple e preveja a realização de projetos com fauna que envolvam a ciência cidadã, né? Partindo do pressuposto de que a gente tem uma legislação que ela é muito proibitiva, né? Ela parte de proibir para depois liberar certos cidadãos mediante certas condições. Isso impede, em algumas vezes, ou pelo menos dificulta a realização de muitos projetos de ciência cidadã, a meu ver. Então, acho que a gente tem que caminhar nesse sentido também. Eu separei aqui algumas referências para vocês verem com calma depois, que eu considero aí importantes no primeiro momento para a leitura, que resumem bem aí o que se tem, são todas elas muito recentes, inclusive um livro desse ano que é bem legal. E é isso, pessoal. Muito obrigado mais uma vez pelo convite, pela atenção, e estou à disposição para a gente bater um papo aí
sobre esse tema que eu gosto tanto. Tenho certeza que vocês também têm muita figurinha para a gente trocar. Obrigado. Um abraço. Obrigada. Primeiro, gostaria de agradecer a presença de vocês aqui e pedir desculpa pelos problemas técnicos que a gente teve nesse bloco. E a gente vai fazer, então, uma rodada de perguntas com todo mundo. O Reinaldo precisou sair, mas a gente vai passar o e-mail aqui dele aqui embaixo e ele ficou disponível de responder, caso alguém tenha mais alguma dúvida. Podemos começar as perguntas? Faz aí, Carol, que é minha. Felipe, qual é a estratégia ao se encontrar indivíduos de uma espécie desaparecida? Estudos de taxonomia, manutenção ex situ, acompanhamento na natureza, etc. Então, boa tarde, pessoal. Então, eu queria começar dando parabéns aí pela organização do evento, tá bom? Tá muito legal e super cheio de gente, né? Então, parabéns. Como é que a gente... Qual a estratégia? O primeiro momento, a gente tem que tomar uma cerveja para celebrar. Depois... acho que cada caso é um, né? Porque não dá muito bem para te responder isso, porque, como eu falei, a gente tem mais de 100 populações que estão sumidas. E, às vezes, tem espécie que você pode fazer alguma coisa in situ, ex situ, desculpa, e outras que não, tem que acompanhar e ver o que está acontecendo, né, na natureza. Eu acho que é muito... espécie específica, e no nosso caso a gente estava até mexendo com populações, então não necessariamente a espécie desapareceu, né? Pode ser uma população que desapareceu em algum lugar, mas a espécie ainda existe em outro, né? Então, não necessariamente é um caso tão grave quanto o desaparecimento de uma espécie. Então, eu não sei te responder, acho que é uma pergunta assim que varia, né? Varia com o caso. Mas está ótimo, obrigada pela resposta. Próxima pergunta para Carla. Essas ferramentas de DNA são úteis para dados de diversidade filogenética e ou funcional, em especial para ecologia de comunidades? Quais as possibilidades nesse sentido? Sim e não. O que a gente tem que ter em mente em relação ao DNA ambiental é que a gente sempre trabalha com fragmentos de DNA muito pequeno. Eu, por exemplo, trabalhando com anfíbios, são em torno de 52 pares de bases. 52 pares de bases são suficientes para fazer uma filogenia decente? Um trabalho de taxonomia? Não. Pode te dar algum direcionamento de relação de parentesco se você não tem nenhuma informação? Pode. Em relação a trabalhos de ecologia, o DNA ambiental ele é muito aplicado para presença e ausência de espécies. Então, por exemplo, para fazer estudos de dieta, de relações tróficas, sim. Então, sim, é óbvio que sempre vai depender da pergunta e qual o objetivo, qual a resposta que você quer chegar. Mas... por enquanto, o DNA ambiental ainda é muito uma ferramenta para presença e ausência de espécies. Em alguns casos, a gente consegue estimar abundância ou abundância relativa, pelo menos. Legal, obrigada. Para o Vinícius, acho, né? Como avaliar a autoria de um cientista cidadão em publicações acadêmicas? Exemplo, descrição de espécies novas. Oi, Kelly, obrigado pela pergunta. Aproveitando também, parabéns pelas palestras, aí aprendi bastante coisa hoje, pessoal. Muito legal dividir esse espaço aqui com vocês. Então, Kelly, acho que essa questão de autoria, né, de publicação é um assunto espinhoso, né, na ciência. E não só quando a gente envolve a metodologia da ciência cidadã, né? Frequentemente a gente se depara com aquela pergunta, poxa, o cara falou que coletou um tecido e doou para mim, eu descrevi uma espécie, mas eu usei 500 tecidos na revisão que eu fiz, né?
ou espécimes. Né? E aí, ele é um autor, ele não é, tal, ele coletou no contexto de um outro projeto. Então, existem sempre N questões, né, bem específicas, eu acho, de cada situação, para tentar responder isso de uma forma razoável. Mas eu entendo que, assim, principalmente falando de trabalhos co-criados, né, projetos co-criados, aquele em que a população e os cidadãos não cientistas estão envolvidos desde o início, né, em todo o processo, inclusive de trazer as perguntas a serem investigadas, né, nesse caso, cada um desses cidadãos deve ser incluído como um autor, né, eventualmente, se aquele trabalho for publicado numa revista científica. Independente se a gente tiver que fazer um anexo, como às vezes tem nos trabalhos da Nature, aí, em grandes colaborações com 200 autores, né, o justo, do meu ponto de vista, eticamente, seria isso. No caso dos trabalhos colaborativos, né, em que o não cientista ele colaborou coletando dados, né, você pode partir tanto de um acordo prévio, né, e no momento em que buscar adesão das pessoas, explicar para elas como que elas serão contempladas, se entre autores ou os agradecimentos, ou uma negociação a posteriori, né, caso isso não seja feito antes. Mas é como eu falei, né, é difícil responder isso, acho que cada caso é um caso, né, tem que ser, talvez o que seja importante é ter em mente, né, essa possibilidade no futuro, quando você está trabalhando com aquilo, e tentar resolver essas questões o quanto antes, para que depois não tenha nenhum tipo de animosidade, né. Mas é isso, obrigado pela pergunta. Obrigada, Vinícius. Obrigada, Vinícius. Pessoal, queria agradecer mais uma vez, eu sei que tem muitas perguntas. O professor Rogério já respondeu a maioria das perguntas dele no chat, então, como a gente está com um tempo super curto, a gente vai encerrar por aqui, mas lembrando que a gente tem o fórum no ResearchGate, e a ideia é trazer essas questões para lá, para a gente continuar discutindo esses assuntos por um bom tempo. Então, queria agradecer vocês novamente e continuar acompanhando, porque agora a gente tem três palestras muito legais para estratégias de conservação também. Então, continuem acompanhando a gente, que a gente já vai começar esse terceiro bloco. Obrigada, gente. Muito obrigada, pessoal. Tchau.